Boa noite, pessoal de casa, boa noite, pessoal da terra, daqui na FAAP, bem-vindo todos. Muito obrigado, especialmente, para aqueles que saíram das suas casas hoje, nessa chuva paulistana, 17 graus centígrados, chove sem parar, trânsito infernal. Muito bom estar com vocês. Isso daqui, nós estamos no segundo curso na FAAP, de onde nós estamos falando, na pós-graduação da FAAP, segunda turma do curso Psicanálise do Século XXI. A gente se conhece pela telinha, é bom a gente se conhecer pessoalmente também, então, re-obrigado pela presença de vocês e muito obrigado para quem também está em casa nos acompanhando, para a gente fazer mais essa live, que será a última do semestre, será diferente comigo, a última do semestre comigo, e será um pouco diferente das anteriores. Eu me sinto aqui um pouco Jô Soares, eu e minhas meninas, nessa mesa, né? Começando pela minha esquerda, pela direita de vocês, todas estão em formação analítica, então nós temos Letícia Genesini, à minha esquerda, que veio originalmente da literatura, a senhora, sua mãe, que veio aqui para ver se a Letícia se comportava bem, Tereza Genesini, diretora do Instituto de Psicanálise Lacaniana, do IPLA, e que veio originalmente da matemática, onde ela não encontrou a raiz quadrada do inconsciente, então veio parar aqui. Né? E à direita da minha direita, ou à esquerda de vocês, Thalita Carvalho. Thalita é formada nessa escola em publicidade e marketing, é formada em filosofia pela USP, é mestra em filosofia pela USP e doutoranda esse ano pela PUC. O que é uma contradição em termos, mas, enfim. Então, Tereza e Letícia foram responsáveis pela edição desse livro, Pílulas de Psicanálise. Elas vão nos contar coisas a esse respeito e vão poder, junto comigo, responder questões, debates, o que vocês acharem que seria interessante. E Thalita vai destacar, como boa filósofa, discussões conceituais derivadas desse livro e de anteriores. E nós vamos assisti-las. Né? Bom, normalmente a gente não utiliza a leitura de um livro, mas eu teria que fazer uma live com vocês, e achei que, depois de 6 meses de curso, já havia caminho suficiente para nós fazermos um passeio grande pela psicanálise. Eu digo passeio grande que, com esse livro chamado Pílulas de Psicanálise, ele tem algo muito especial. Ele é feito de partes do meu trabalho em diversos setores da vida que foram estabelecidos pela Tereza e pela Letícia. Então, eu começo um comentário meu mesmo do texto. Jorge. Oi. Antes do seu comentário, temos também duas presenças ilustres. Ah, mas já, todo mundo já tinha visto. O pessoal que está vendo. A Elaine e a Dorotê, né, também professoras do curso, que vão estar no debate conosco. É que não tinha nada a ter ficado em Varginha, tinha que ter vindo para São Paulo. Mas, enfim. É um prazer poder estar aí, mesmo que daqui. Eu estava, quando esse livro começou a ficar pronto, né, e obrigado à editora Manolha, que é representada pelo Marcos e toda a equipe, e, aliás, obrigadíssimo, FAAP, mais uma vez, eu gosto muito de ser professor da FAAP, eu gosto muito da equipe que está nos assessorando sempre com a luz, com as câmeras, dirigido pelo famoso Fabrício Fellini, que vem a ser sobrinho do Fellini, e que nos dá sempre esta qualidade. Enfim, quando eu recebi esse texto, eu falei, como é que eu vou fazer uma apresentação de um texto que é meu e que o recorte não é meu? Põe-se no meu lugar um minutinho. Né? É um texto que é meu, tudo que está aqui fui eu que escrevi. Mas a forma de selecionar o porquê e o recorte não foi eu que fiz. E nem mesmo quando estava pronto, eu não alterei nada, nem o índice, nem as frases, coisa alguma, foi tal como elas fizeram. Correto? Verdade. Então, eu escrevi no seguinte coisa no prefácio.
leitor complementa o texto do autor. O leitor complementa o texto do autor. Na verdade, um livro lido por Maria não é igual ao livro lido por José. Um filme visto por Luiz não é o mesmo filme visto por Silvia. O leitor complementa o texto do autor. Ele pontua, ele interroga, escolhe sentidos, interpreta, estabelece razões, privilegia, suspende e ressoa. É o motivo de darmos este conjunto de ações o nome de leitura. No caso desse livro, os aforismos e as sentenças são recortes feitos sobre meu trabalho por Letícia e Teresa Genesini. É uma leitura a qual o autor se submete. É uma leitura a qual o autor se submete. Vale por si só e pelas novas leituras que engendra. A você de jogar, Jorge Forbes. Então, veja, são três parágrafos, eu acho que eu concentrei razoavelmente bem, né, a forma que esse livro foi feito, aproveitando para fazer comentários sobre o que é uma leitura, o que é esse livro, etc. Eu falava para vocês, antes de ler o prefácio, da forma que recortaram os tempos e a incidência do psicanalista em vários aspectos da vida das pessoas. Não vou ler o sumário inteiro, porque ele é longo, ele é grande, tem uns 20 itens, mas só para vocês terem uma primeira ideia. Sumário: amor, felicidade, família, liderança, trabalho, Brasil, identidade, angústia, homem incompleto, desejo, medicina e tecnociências, internet, linguagem, verdade, psicanálise, por suposto. Psicanalistas, Terra 2, do Freud explica, o Freud implica. Justiça, vergonha e responsabilidade, tempo. Tempo é um tema, tempo. Veja, são vários pedaços das nossas vidas e é de se perguntar o que que o psicanalista tem a ver com esses vários pedaços. Tem a ver com a prática do incompleto. É uma ideia que há muito tempo eu persigo e que eu queria retomar com vocês. Tem a ver com a prática do incompleto. Nós temos um problema sendo humanos, nós não temos uma determinação que nos complete. Nós não temos uma determinação, um código genético que nos complete e que nos dê tranquilidade. Costumo dizer que vaca não vai fazer análise. A Gracinha está para falar, eu conheço uma que vai. Não, fora. Vaca não vai fazer análise. Vaca não duvida. Não tem a menor dúvida. Ela sabe o que vai fazer de manhã, na hora do almoço, na hora do jantar, na hora de dormir. Ela tem uma vida completa. E assim são todos os animais. Salvo o animal humano, que é um animal sem qualidades. O peixe foi escolhido para nadar. A onça para caçar sobre a terra. O gavião para voar. Qual é a qualidade que me determinou? Não tenho a menor ideia. É o grande problema da nossa espécie. Nós não temos a menor ideia da nossa determinação. E a gente se determina a posteriori. Gente, presta atenção que isso é sério. A gente se determina a posteriori. Na vida do dia a dia, agora mesmo eu estava dizendo, quem não veio aqui hoje é porque não pôde vir, porque estava chovendo. Tudo mentira. Quem não veio aqui hoje, não veio aqui hoje. Ponto final. Mas no discurso diplomático, a gente diz, claro, você não podia, você estava com muita chuva, esperando alguém chegar em casa para jantar. Então, mas nós veremos outro dia. Na telinha a gente vê até mais de perto. Bullshit. Né? São formas que a gente tenta se determinar para justificar, principalmente quando a gente fez alguma coisa ao contrário do esperado, eu esperava que você estivesse aqui. Esperava que você estivesse aqui. Se não veio, então você diz, ah, não deu. Né? Deu, dava, é uma escolha. Então,
a gente é fruto das nossas escolhas. Inclusive o louco, também o louco. Inclusive o louco, mas ele é tomado de loucura, também o louco. Para Jacques-Marie-Émile Lacan, também o louco. Porque da responsabilidade do sujeito ninguém está a salvo. Somos todos responsáveis pelas nossas escolhas, porque não há nenhuma determinação para eu agir desta ou daquela maneira. Esta é uma radicalidade da psicanálise. E essa radicalidade chama-se radicalidade do real, né, que a gente já viu nas nossas aulas. Eu sei que tem gente aqui que não está nenhum dos dois parentes, nem na primeira turma, nem na segunda turma, mas são convidados de cada um, né, que quis fazê-lo. Mas eu vou me dirigir principalmente para o pessoal do curso, por razões óbvias. Então, nós temos que nos acostumar a sermos radicais, que o meu passado é posterior ao fato e não anterior ao fato. O meu passado é posterior ao fato e não anterior ao fato. O que isso muda? Tudo. Fora mudar tudo, o resto fica igual. Tudo. Eu não nasci em Santos, em Porto Alegre, em Paris ou em Machu Picchu. Eu nasci e depois disse nasci em Santos, Porto Alegre e Machu Picchu. Um grande amigo que recentemente esteve conosco no curso, o François Ansermet, teve a boa ideia de captar isso num título de livro seu, o último livro dele, chamado... Oi? É difícil? Como é que a gente vai traduzir Avenir? A Origem do Futuro. Não. É ruim. Não está aqui, então não vou... Chama-se A Origem Avenir, quer dizer, a origem vem depois do fato, é isso que eu acabei de falar. Quer dizer, essas determinações são mentiras. Nós passamos na psicanálise da escolha, portanto, eu responsabilizo o analisando, é exatamente o oposto do que faz o psiquiatra. O psiquiatra tira a responsabilidade. O que você tem nessa sua depressão é como uma pneumonia. Você tem um gene que faz com que você fique deprimido. Você vai tomar esse remédio daqui, você vai ver que em 2 semanas você vai estar melhor, daqui a 1 mês você vai estar bom e está tudo resolvido. Porque a psiquiatria teve avanços recentes, foram formidáveis, e agora a gente sabe cada remédio para cada coisa. Sabe mesmo aonde está o id no corpo caloso? E temos um remédio para o id, que é o idiota. Então, né, há uma tentativa de massificação, de determinação geral da espécie humana, e nossa batalha vai contra isso. Por quê? Porque a gente gosta de Freud? Não. Porque a gente gosta da espécie humana. E a coisa mais importante no humano, que o diferencia da famosa vaca, é que a gente faz coisas diferentes todos os dias, ou ao menos deveria fazer, porque nós somos criativos. A vaca não é criativa, o cavalo não é criativo, o corvo não é criativo. Você prevê o que eles vão fazer. Você sabe o que ele vai fazer. O escorpião, a famosa piada do escorpião, desculpe, eu sei que você me trouxe para outra margem do rio, mas eu tive que te ferrar porque eu sou um escorpião. E o escorpião tem razão de falar isso na piada. Ele não pode ser diferente de um escorpião. Um cachorro não pode ser diferente de um cachorro. Se ele vê um gato, ele vai matar o gato. E, no momento seguinte, ele vai largar o gato, né? Vai balançar o rabo, vai deitar na porta. Você vai brigar com o cachorro? Não, vai brigar com o gato, que é imbecil, que passou na frente do cachorro. Enfim, eu queria dizer, desse aspecto, que eu me alonguei mais do que eu pensava, para dizer que a ação do psicanalista é trazer a incompletude ao mundo, o que faz com que as pessoas se angustiem. Até socialmente, né? Não fala muito, não, que ele é psicanalista. Como você, na festinha, você está lá preocupado em ficar analisando alguém, né? Como a gente cobra para analisar, não é assim. Né?
Qual caceta, meu? Então, mas o analista é um elemento perturbador. Não porque ele traga uma mensagem que vai te perturbar, é porque ele duvida da sua. É diferente. Ele não te perturba porque ele traz uma mensagem da forma que você deveria ser. Ele pergunta para você, e da forma que você é, porque é. Da forma que você é, porque é. Por que você é assim? Estou chateado, dizia um paciente. Estou chateado. O que foi? Minha mãe morreu ontem. Isso dá chateação? Pergunta o analista. É profundamente mal educado falar isso. Analistas não são bem educados. É profundamente pouco empático falar isso. Mas é o que fala o analista. Ele pergunta sobre a radicalidade das suas escolhas. Então, esse livrinho, Pílulas de Psicanálise, foram seleções, foram textos, aforismos selecionados pela Tereza e pela Letícia, onde existe o trabalho do analista na incompletude de todos os aspectos da vida. Isso quer dizer que a gente vai fazer análise de todo mundo? Não. Mas isso a gente vai fazer, ao menos, que as pessoas entendam que eles podem habitar uma terra onde as determinações estão muito sacudidas, e a pós-modernidade, aquilo que nos determina está muito sacudido. Por quê? Porque é uma época sem padrão. É uma época de multiplicidade de padrões. Então, quando você tem multiplicidade de padrões, você não pode dizer que tal coisa me determina. Se você tem um padrão, esse padrão me determina. Como eu tinha até 1922, momento da criação da web. Nesse momento, eu não tenho mais essas determinantes. E as pessoas ficam apavoradas e vão buscar alguém que lhes determine. Eles querem se submeter voluntariamente a uma determinação. Razão pelo que o magistral e genial título do livro, que todo mundo conhece e pouquíssimos leram, Discurso da Servidão Voluntária. Discurso da servidão, quer dizer, eu quero ser, quero ficar servil, não a pátria amada, mas a qualquer mestre. Discurso da servidão voluntária. Voluntariamente eu fico servil a uma determinação e não vou à FAAP em dia de chuva, porque estou a serviço dessa determinação. Então, é muito interessante que a gente possa fazer isso num mundo que está indo para trás, num mundo que está apavorado com a pós-modernidade, com o que eu tenho chamado de Terra 2, num mundo que está ficando muito burro, num mundo que está polarizado, num mundo onde as pessoas se matam por essa polarização. Se nós pudermos incluir a psicanálise nesse mundo, no consultório, evidentemente, e em todos os outros locais, eu imagino que a gente vai dar uma contribuição importantíssima, porque nós estamos sem chaves de leitura. Última coisinha, vou dar um exemplo dessas frases, acho que eu já fiz uma introdução suficiente para a gente começar a conversa. Vai ser com você? É você ou sua mãe primeiro? Eu vou pedir para ela contar. Ela, né? Tá. Aqui fizeram uma seleçãozinha na quarta capa do... Amor é um desencontro a dois. Isso veio de uma entrevista que eu dei para a Marie Claire, muitos anos atrás. Muitos, que a jornalista toda sem graça disse... Minha editora pediu para fazer uma pergunta boba, e eu posso fazer? Eu falei, eu dei aquela resposta famosa, não existem perguntas bobas, existem respostas bobas. Aí eu falei, claro que pode. Ela falou, o amor é importante? Eu falei, importantíssimo ter alguém que te incomoda desde o momento que você amanhece. Foi o maior sucesso. Foi o maior sucesso. Uma grande autora brasileira, infelizmente já morta, me escreveu um texto imenso agradecendo, porque eu tinha dito... porque todo mundo sabia, mas que ninguém falava. E como era gostoso ter
esse desencontro que leva à renovação do encontro, evidentemente. Segundo ponto, bom, não vou comentar cada um. Felicidade não é bem que se mereça. Vou comentar. Todo mundo diz, eu mereço ser feliz. Merece o caceta. Felicidade não é fruto, não é medalha de honra. Não é eu fui direitinho. Isso é moralista, isso é obsessivo. Obsessivo... Família é daquilo que todo mundo se queixa. Não é? Em algum momento, Lacan faz um comentário. Todos, quem não fez isso? Eu fiz. Quando 8, 9 anos de idade, a gente vai no nosso quarto, pega o travesseiro, né, passa na sala onde os pais estão jantando, e fala, onde é que você vai? Vou morar com a família do Joãozinho, meu amigo. Né? E Lacan responderia, vai voltar rapidinho, porque se é uma família, você vai se queixar igualmente. Então, melhor ficar com uma queixa conhecida da sua família do que do outro, porque não vai ter jeito. É constitucional da família a queixa. E é porque a gente se queixa da família que a gente descobre a invenção. O que é invenção? É quando você se cura da família. Para pensar em casa. O líder hoje tem que suportar o mal-entendido. O fracasso é solidário, mas a vitória é solitária. Eu comentei isso ontem na CBN, mas não foi ainda ao ar. Vocês sabem que estão tendo estão tendo festas e comemorações de divórcio. A pessoa se divorcia, faz uma festa. Eu achei genial. Faz uma festa de divórcio. A pessoa não entra na faculdade, ela inventa. Teve uma pessoa que inventou, né, uma faculdade que não existe, né, e disse que passou no vestibular e fez uma festa para todo mundo comemorar a universidade que não existe. O outro foi despedido, fez uma festa de despedido do emprego. Enfim, e pediram para que eu comentasse esse barato. O fracasso é solidário, mas a vitória é solitária. O estresse é uma falta de narrativa. Eu falei isso antes do presidente da República dizer isso, que a ditadura era uma falta de narrativa. Espera aí, doutor presidente. Nenhum novo normal vai tapar o buraco da incompletude humana. E, finalmente... Se você tem culpa, a culpa é sua. Pronto, dona Tereza. Bom, eu sou apaixonada por esse livro. Eu acho essas frases assim um ótimo gatilho para você querer saber mais, né? E eu não sei, eu queria até contar para eles como é que eu cheguei nesse livro. Conta. Então, mas você tem 5 minutos. Ah, então é fácil. Eu há mais de 20 anos eu faço formação em psicanálise com o Jorge, e desde a primeira conferência dele eu comecei a notar umas frases incríveis que ele falava, né? E aí eu comecei a perceber que sim, ele tinha um jeito aforismático de falar, né? Ele falava através de aforismos. E aí eu comecei a fazer anotações das conferências, das aulas, sempre destacando os aforismos. Bom, depois eu comecei até a cuidar do site dele, e aí eu tinha que ler todos os textos que iam ser publicados, né? Hoje é a Agatha que cuida. Mas, durante muito tempo, eu fiz isso, e eu lia tudo, continuei anotando. Bom, chegou um tempo que eu tinha uma coleção grande, né? E esses aforismos foram importantes para minha formação como psicanalista, né? Estou em formação ainda. Mas é incrível porque através desses aforismos você vai, eu, por exemplo, ia buscar por que ele está falando isso, o que mais? E são todas questões que vão contra o bom senso, né? Então, se você vê, por exemplo, isso, o amor é um desencontro a dois. Oi, né? Todo mundo fala que o amor é uma coisa a dois. Enfim, é uma forma de você também começar a refletir e entrar numa outra lógica. Bom, aí chegou um tempo que eu tinha tantas frases, e aí Letícia veio me ajudar. Também ela começou a fazer a sua coleção. E fizemos, então, uma seleção.
Elza Macedo, que está aí, veio nos ajudar a fazer uma revisão técnica, a ajudar... É interessante o que ela está dizendo, porque cada citação tem um númerozinho do lado de onde foi extraído. Sim. Então, quem quiser ver a leitura original, pode ver. Eu duvido que muitos vão lá buscar, mas, enfim, existe isso. Teve o cuidado e a Elza ajudou muito nesse, nessa referenciação. E depois o Fred Sartorello, nosso colega de Terra 2, fez, assim, fez a capa, se encantou com o projeto, falou, eu quero fazer a capa. O pessoal da Manoli foi, abraçou o projeto. Enfim, é um projeto que acabou sendo em várias mãos. E eu sou grata a você, Jorge, com esses aforismos, porque me acompanharam, né, alimentaram a minha formação. E eu acho que esse livro é uma forma de agradecimento a você. Obrigada. Então. Você ou Thalita? Pode ir, Thalita. Fica. Para dar um espaço entre... Boa noite, doutora. Eu selecionei aqui um aforismo que eu gostaria que você comentasse, que diz assim: o novo amor da pós-modernidade representa um novo tipo de humanismo, uma transcendência laica. Se não morremos mais por grandes causas, morremos por quem nos toca de perto, por quem divide nossa vida no impossível do vazio das grandes causas. Minha questão para você é, lembrando de um seminário que você deu em 2002, eu não estava lá, mas está publicado no seu site, que se chama... Inconsciente e Responsabilidade, um Novo Amor. Esse seminário é bastante marcante porque, ali em 2002, você formalizava, pela primeira vez, esse conceito de novo amor como a transcendência característica da era globalizada, de Terra 2. Daí, em 2012, ou seja, 10 anos depois, o filósofo Luc Ferry, teu amigo, também professor dessa pós-graduação, lança o livro Do Amor, uma filosofia do século XXI, em que ele também articula uma concepção de transcendência da atualidade e, coincidentemente, também batiza de novo amor. Vocês não se conheciam nessa época, mas, depois, ao se aproximarem... talvez porque haja afinidade e uma interlocução bastante produtiva entre vocês, eu tenho a impressão que há uma certa confusão nas concepções de vocês dois de novo amor, porque vocês usam o mesmo termo. E, como conversam com frequência e dividem alunos, leitores, fica um tanto nebuloso, talvez, para as pessoas distinguirem isso e não seja tão claro. A meu ver, há uma separação desses conceitos em cada um de vocês. Apesar de usar o mesmo nome, vocês não querem dizer a mesma coisa na minha leitura. Então, a minha questão para você, supondo que você concorde com essa minha leitura, é o que você acha que aproxima a sua concepção e a dele e o que diferencia? Perguntinha leve, assim, básica. Eu concordo com a leitura que... a Thalita acabou de fazer, e a resposta é densa, a pergunta é densa, a resposta é densa, eu vou tentar ser o mais claro possível. Eu concordo que... Eu sei que eu falei isso em 1902... Eu sei que eu falei isso em 2002, está publicado, quem quiser dar uma olhada, chama-se Um Novo Amor, está publicado no site... E Luc Ferry trabalha isso em 2012. Para um filósofo como a Thalita, essas coisas são importantes, porque diz respeito da evolução conceitual, da autoria. É fundamental a autoria. Né? Quer dizer, quem é o autor, como é que ele pensa, porque você vê um quadro de Van Gogh dentro da obra de Van Gogh, você vê um quadro de Da Vinci dentro da obra de Da Vinci. Você não vê isoladamente... E a filosofia, uma parte da filosofia, se ocupa
em ver como é que os conceitos funcionam, se imbricam, se distanciam, se articulam, não se articulam, que é a epistemologia, coisa que ela sabe direitinho, né? Formada que foi também pela Universidade de São Paulo, na mais importante escola de filosofia do Brasil, que é a Escola de Filosofia da USP. Eu acho que conhecido, Thalita, com o Luc Ferry, quando eu discordo que nós estejamos num mundo absolutamente relativo e absolutamente voltado para o próprio umbigo. Essa leitura de que o mundo está totalmente relativo, logo, o que te sobra é cuidar de você, é a leitura que faz o sucesso da chamada psicologia positiva. Ela é pobre, ela é insuficiente, ela é fácil, ela é incompetente, ela faz danos para a humanidade, do meu ponto de vista. Pelo emburrecimento, pela tentativa de nos transformar em animais, no sentido de pessoas que não duvidam, né? Pessoas que têm certeza. E o que eu gosto do Luc, eu peguei essa metáfora dele, é que, ao discordar que nós estamos num mundo que não é tudo relativo, quer dizer, ao concordar que nós estamos num mundo que não é tudo relativo, a gente tem que saber, mas aonde está o limite? Porque a gente não vê. A gente via onde é que estava o limite em Terra 1. O limite estava no pai. Freud constrói a psicanálise a partir do limite pai. Pai é a lei, é o limite. Aonde está o limite agora? E é isso que eu gostei muito no Luc Ferry. O limite surge da gente se perguntar: por que ou por quem eu daria a minha vida? Que cada um aqui se pergunte, né? Você daria a sua vida por quê? Por quem? Você daria a sua vida por uma ideia? Por uma ideia de uma revolução? Duvido que alguém aqui nessa sala, nos dias de hoje, diga: eu daria a minha vida por uma ideia... de uma revolução. Duvido. E, no entanto, em 1968, não faz tanto tempo, eu já tinha nascido, infelizmente, ou felizmente, sei lá. Em 1968, a 4 quarteirões daqui, na Rua Maria Antônia, que passava entre a Escola de Filosofia, Sociologia, História, Política da USP, para quem vem para cá, do lado direito, hoje em dia, Centro Maria Antônia, e do lado esquerdo, Mackenzie. E a briga das duas universidades, mas não era uma briguinha. Teve um estudante que morreu do meu lado. Não era uma briga, tinha tiros. Pessoas morriam por uma ideia. Então, se não é da geração de muitos aqui, né, doutor Paulo? Se não é que se lembra factualmente, como eu também me lembro, que eu estava lá, né? Não tem. O mais longe que pode ter cada um de vocês aqui é o pai de vocês, ou a mãe de vocês. É muito próximo. 68 é muito próximo. No entanto, hoje em dia, ninguém iria para a Rua Maria Antônia morrer daquele jeito. Os meninos que foram em 2013 não foram fazer isso na Avenida Paulista. E os jornalistas entenderam um cazzo do que aconteceu, porque não tinha chave de leitura, a meu ver. Então, a gente não morre mais pela ideia da revolução, a gente não morre mais pela guerra, mundo ocidental, estou falando, e a gente não morre mais pela religião. Isso quer dizer que a gente não morre por mais nada? Não. A gente morre pelos nossos filhos, por exemplo. Se meu filho precisar de um rim, eu dou. Se precisar de um fígado, eu dou. E se alguém fizer mal a um filho meu, eu mato. Mesmo sabendo que vou ser preso.
Isso quer dizer, com isso junto uma outra parte da resposta para a Thalita, isso quer dizer que eu tenho uma boa razão para amar meus filhos? Quem tem boa razão para amar filho aqui, levanta a mão. Uma boa razão, no sentido caricato do boa razão. Não costuma se ter. Não sei se você tem uma boa razão, né? Ela me ajudou na sexta. Eu ajudei no livro. Sua vida já está justificada, né? Não tem nenhuma boa razão, mas é um amor incondicional, um amor, como dizia Mário de Andrade, nosso grande poeta paulista, né? É um amor sem objeto. Eu amo porque eu amo. Eu não vou explicar. Eu morro por esse amor. Então, dona Thalita, até aí eu acompanho o meu querido amigo Luc Ferry. E tem mais um pontinho, mas que eu não vou estabelecer agora. A gente recupera a ideia de transcendência da imanência do seu caro Russell. Mas seria entrar em detalhamento filosófico, eu não vou fazê-lo. Se você quiser fazer depois, esteja à vontade. Mas vem de Russell a ideia da minha transcendência, ou seja, algo acima de mim, algo que me organiza, a partir de uma imanência. Essa imanência é uma imanência vazia, como eu acabei de falar na primeira intervenção. E Russell constrói esse conceito que tanto Luc quanto eu nos valemos da transcendência da imanência. A transcendência de mim mesmo, o meu íntimo, gente, o meu íntimo sempre me surpreende. Freud chamava isso de Unheimlich. O algo mais próximo a mim mesmo é o estranho, é o infamiliar. Eu tenho notícias de mim de vez em quando eu estou na relação com o outro. Eu preciso do outro para ter notícias de mim. Quanto mais uma pessoa fala numa análise, é mentira vocês acharem aquilo que o analista diz. Fala tudo que vier à sua cabeça, você vai se entender melhor. Mentira. Você vai se entender pior. E cada vez você vai descobrindo que você não se entende. Até você descobrir que a sua essência é incompreensível e que você está para todo e sempre fadado ao equilíbrio com o intangível. Fadado ao equilíbrio com o intangível. Então, até aí, Luc e eu, como diriam os argentinos, estamos. Pero, o que vem depois? O último livro dele, que eu comentei longamente num curso que eu dou há sei lá quantos mil anos, todas as terças-feiras de manhã, nós acabamos de ler, e você sabe que você estava lá e colaborou também com essas reflexões. Luc, no último livro dele, chamado A Vida Feliz, La Vie Heureuse, não tem em português ainda, A Vida Feliz, lançado muito recentemente, há 2 ou 3 meses atrás, ele conclui, do meu ponto de vista, moralista. Ele diz assim, e porque a gente ama nossos filhos, nós temos que fazer uma terra ecologicamente cuidadosa, temos que cuidar da saúde. Enfim, as duas últimas páginas do livro dele, eu discordo da primeira linha à última linha. E por que eu discordo? Porque eu acho que ele não trabalha com o conceito de real. E eu aprendi com o meu professor Jacques Lacan, né? No final da sua vida, ele dá uma guinada importante no seu ensino e diz, não. O outro está vazio. A resposta final não vai vir da associação livre e não vai vir da explicação freudiana. A resposta final não é uma explicação, uma implicação. Implicação no quê? Na responsabilidade da escolha de cada um frente a esse vazio. Estou retomando o que eu falei na primeira resposta. Então, gostaria... Eu não encontrei o Luc depois disso, vou vê-lo daqui a pouco tempo. Nós mantemos uma conversa muito viva e nós temos essa discordância. Eu não sei se só ele não trabalha com isso ou se os filósofos não trabalham com o real.
que é uma questão de Lacan. Né? Para Lacan, os filósofos pecam por não trabalharem com o real e por quererem uma festanção. Festanção, eu não sei falar alemão, não, mas tem umas palavras que fica bonito. Assim, né? Algumas palavras de Freud são muito conhecidas. É visão do mundo. A filosofia dá uma visão do mundo, a psicanálise não dá uma visão do mundo. A psicanálise dá uma obrigação de participação no mundo. Tá? Então, não sei se te respondi. Respondeu. Tá bom. Leitíssimo. É para continuar o debate numa próxima ocasião. A gente volta, né? A gente volta a você e a todos. Vocês anotaram os aforismos? Vocês anotaram os aforismos agora? Estão anotando? Obrigada. Não, eu achei interessante que eu tinha uma pergunta para o Jorge e ele já acabou de responder, porque eu anotei aqui. Porque é muito comum as pessoas falarem Freud explica, até quem não é ligado à psicanálise. Mas o Jorge tem um aforismo aqui que fala que a questão não é mais o Freud explica, mas o Freud implica. E você acabou de falar isso. Né? Estou plagiando, Jorge. É. Página 102. Olha. Eu vou embora. Dá para a gente discutir mais aqui muito, porque cada aforismo... Pois não. Romance familiar. Não, eu brinquei que se a gente anotou os aforismos, porque, de verdade, depois a gente vai rever isso e continuar anotando. Porque uma das coisas que eu acho importante nesse livro é que a principal forma do Jorge estabelecer a teoria dele, a transmissão dele, é oral. Ele escreve muito. Quem visitar o site vê que tem décadas e décadas de artigos. Desculpa. Desde pequenininho você escrevia, agora? Nasceu escrevendo. Começou cedo. Tem uma dezena de livros já publicados, mas a grande parte da transmissão são em aulas, em conferências, em seminários, e que... Alguns são estabelecidos, outros não, né? Como ele disse, tem essa reunião às terças-feiras, que a gente faz parte, e é lá que a teoria é trabalhada, lá que a teoria é desenvolvida, lá que a teoria evolui. E esse livro traz uns fragmentos desses estabelecimentos. E é engraçado, porque quando a gente começa a estudar psicanálise, a gente que é do IPA, por exemplo, que tem aqui na FAAP, o nosso curso é um ciclo único, né? Começa, são 12 disciplinas, e daí é o fim do curso. No IPA tem um início, que é o fundamental, e não tem um final. E a gente volta em textos, e algumas pessoas, quando estão chegando, perguntam assim: ah, mas a gente já estudou esse texto ano passado, vai estudar de novo? Eu fico assim, eu estudei esse texto há alguns anos, 500 vezes. E as coisas que o Jorge fala, por exemplo, o que ele começou falando, você abriu falando, eu estou insistindo nessa ideia da incompletude. Por quê? Nesse curso, quem está aqui já ouviu ele falando da incompletude algumas vezes. Mas a questão é que, quando a gente está vendo um autor construindo a sua obra, quando a gente está vendo um estilo ser traçado, a gente vai ver o que o Jorge mesmo diz, a repetição no novo. Então, ele vai dizer sempre coisas que a gente já ouviu ele dizer, mas de uma forma um pouco diferente. E essa forma um pouco diferente desloca a teoria e desloca de novo. Ele faz, e daí eu também estou usando um exemplo que ele já deu em aula, como se fosse um riff de jazz. Ele é um improvisador de jazz. Ele tem uma base, ele tem uma harmonia, mas a gente nunca sabe o que ele vai falar. E é nos deslocamentos que a teoria dele vai sendo construída. Isso a gente não consegue. A gente pode até estabelecer as conferências em texto, mas isso se perde também, né? O improviso, a surpresa de quem estava lá, que esperava ouvir algo que já foi conhecido e, na verdade, ver um novo, isso se perde. Isso o fragmento mantém. Isso é uma coisa que eu gostei muito do livro. Então, o grande desafio do livro para a gente era mostrar que é uma leitura fragmentada, mas que tudo conversa entre si, como um álbum. É um álbum de música que a gente agora não ouve mais álbum, né? A gente ouve música no Spotify, mas, um tempo atrás, lançava um álbum, você ia comprar e você ouvia em ordem.
E daí depois você misturava, e daí ganhava um significado novo. E essa é um pouco a sensação que eu tenho com esse livro. A gente está vendo um autor trabalhando o mesmo tema, que é Incompletude, mas de cada hora de um ângulo. E isso cria músicas novas. Muito então, legal. Era isso que eu queria comentar. E sério, mandem os aforismos, porque pode ter segunda edição. Isso me lembra o que a Letícia está falando, me lembra um amigo meu, infelizmente não está mais aqui, chamado Carlos Augusto Nicéas, que foi um grande analista. Eu tive muito prazer de recebê-lo aqui em São Paulo e emprestar para ele meu consultório quando ele veio do Rio para cá, no começo da sua carreira paulista. Mas o Nicéas dizia o seguinte, Nicéas era violonista também, e um dia apresentaram ele para o João Gilberto. E ele foi na casa do João Gilberto. E o João Gilberto falou assim, mostra para mim aí uma musiquinha. Aí ele pegou o violão e teve a ousadia de cantar Maria Ninguém, para o João Gilberto. Né? Maria Ninguém. Aí o João Gilberto, na primeira vez, falou assim, Maria Ninguém, o João falou, que lindo, que lindo. Toca de novo, toca de novo. Maria Ninguém. Ai, que maravilha. Não precisa nem continuar, não. Toca mais uma vezinha. Maria Ninguém. Ele falou para mim, eu comecei às 11 horas da noite. Uma hora da tarde, dia seguinte, eu estava Maria Ninguém. Vocês sabem o que o José vai fazer. Bom. Elaine, você está na tela. Vamos a você, Dorotê. Vamos lá. Eu quero começar agradecendo muito. Primeiro, por participar dessa mesa. Segundo, por ter oportunidade de ter essa interlocução com o autor. E também ao trabalho de colecionadoras de Tereza e Letícia, de organizadoras. Feitos esses agradecimentos, Jorge e pessoal todo que está aí presente, eu queria destacar o seguinte, fazer um aforismo não é exatamente uma tarefa fácil. Eu acho que é preciso muitos quilômetros de aulas assistidas e aulas dadas, de textos lidos e textos escritos, para poder depurar, né? Lembra a economia de guerra, que é fazer muito com pouco. Você conseguir ser preciso, pontual, conciso, é que nem construir, fazer uma roupa que tenha o caimento perfeito, né? Eu acho que alguns, a maioria, todos esses que a gente lê, que depois que a gente fala, mas é lógico que é isso. Agora, vai tentar ser claro dessa maneira para ver se é fácil. Então, uma primeira marcação que eu queria fazer, Jorge, a você, é um reconhecimento de algo que eu chamaria assim, de um talento, de uma coisa especial, mas que não é só um talento, é claro, é resultado de muito trabalho, conseguir falar de forma aforismática. E que, evidentemente, né, uma análise vai nos permitir nos aproximarmos um pouco disso e os seus quilômetros de rodagem, provavelmente, nesse percurso também. Dito isso, Jorge, eu queria comentar com todos, e principalmente com você, dois aforismos que são sobre o amor e estão na página 13. Eu vou ler cada um dos dois para fazer o destaque que eu queria fazer, assim, o que eu destaco neles. O primeiro é assim, página 13, tá? Para quem tiver com o livro em mãos. Se amor é remédio, ele é daqueles cheios de efeitos colaterais e de reações adversas. Seria divertido escrevermos a bula do amor. É o que os poetas tentam todos os dias em um trabalho infinito, pois sempre falta algo a dizer. Você disse isso no contexto de uma entrevista para o portal A Tarde, no ano de 2014.
Um pouquinho mais embaixo, nessa mesma página, você estava comentando o aforismo também, né, de Lacan, de que a relação sexual não existe. E aí você diz assim, a frase não é para ser entendida como que não exista um encontro sexual entre dois parceiros que se querem. Ela diz que, por mais que se queira, nunca haverá a justa relação, a perfeita acoplagem entre os amantes, pois sempre fica uma sobra. Semelhante a uma conta de dividir imperfeita que deixa um resto. Nenhum motivo para desespero. Deixar um resto é animador, pois é o que incita a novas e repetidas tentativas. O que eu gostaria de destacar desses dois aforismos seus, Jorge, é algo que me remete àquela definição do Freud de que a psicanálise é a disciplina na medida exata do homem. Quando agora há pouco eu falava que a gente lê um aforismo seu e diz assim, mas é claro que é isso, é que nem aquela roupa que cai perfeitamente, que tem um caimento perfeito, que eu quero dizer, é dessa medida exata que eu estou falando, é dessa proximidade com aquilo que a gente vivencia. E eu acho que a psicanálise, o tempo todo, ao menos essa sustentada por você, tão arduamente e incansavelmente trabalhada e transmitida por você, ela traz esse aspecto que dá, num primeiro momento, essa sensação de bingo, é isto. Depois, quando você olha melhor, você percebe que inclui a incompletude nossa. Eu já tinha pensado isso antes de você fazer seu comentário. E o curioso é que incluir a incompletude, ao contrário do que talvez a maioria pense, que a gente deva tamponar as falhas, as faltas, dá um efeito de ufa. Dá um alívio. E, na sequência, gera um entusiasmo, porque a gente se vê realmente humano, a gente não se vê na obrigação de ser aquilo que a gente não é, a gente se vê realmente conectado com aquilo que a gente está vivendo, está sentindo, está passando, e frente a isso tem que dar algum tipo de resposta. Então, são esses três aspectos que os seus aforismos, de maneira geral, evocam para mim. Eu citei esses dois como exemplo. E eu queria também aproveitar para poder te fazer uma pergunta. Além de fazer esse comentário, queria te fazer uma pergunta sobre um aspecto que é o seguinte: a questão da nossa identidade. Eu tô tentando localizar aqui o seu aforismo sobre isso. Está na página 42. Você diz assim, nossa identidade se constrói na relação com o outro, desde o nascimento ao recebermos um nome de família. Esse aforismo seu é o 59, você o falou, deixa eu localizar aqui, para a revista HSM em 2020, até recente, né? Num texto chamado Diversidade ou Racismo. Por que que eu estou querendo te ouvir sobre isso, Jorge? Porque esse elemento da identidade, nessa passagem, nessa mudança de Terra 1 para Terra 2 que você trabalha, esse elemento da identidade, ele é muito fundamental. Parece que há alguma mudança aí. E nesse caso, aqui nesse aforismo e também nos seus estudos recentes, você tem articulado identidade com o outro ou com alteridade. No livro que você citou, né, sobre Luc Ferry, o livro mais recente dele, ele também trabalha a alteridade. E aqui, já em 2020, você também estava trabalhando com isso, do quanto que... E agora há pouco, você até falou, e Letícia, é um aforismo aqui. Eu preciso do outro para saber de mim mesmo.
temos aí mais um para a lista, né? Então, assim, queria te ouvir um pouco sobre isso, sobre esse jogo entre eu e o outro. Eu vou, então, comentar. Helena, muito obrigado pelo seu comentário. Estava um pouquinho de falha de som. Você vai ganhar de presente da FAAP um aparelho... Um aparelho de áudio novo. É. Esse fiozinho aí tá matreiro, não dá certo. O negócio é o seguinte... Gente, eu vou direto para a questão da Helene, uma questão que eu estou trabalhando nesse momento, que eu considero importantíssima, porque diz respeito à nossa vida, nosso laço social, nossa relação, nosso discurso, a maneira que a gente está vivendo e o que é que orienta esse viver. Todos nós aqui conhecemos aquela frase que a gente acha que é de pizzaria. Está a família reunida no domingo, as crianças estão infernalmente correndo em volta das mesas, são famílias mal educadas, evidentemente. A criança não tinha nada que estava na pizzaria, mas, enfim. Levaram a criança estava correndo para cá e para lá, chega uma mesa do lado, três senhores de provecta idade, com três senhoras igualmente da geração, e o pai ou a mãe viram para a criança e diz: agora você senta, meu filho. Não, agora você senta, meu filho. Porque ela fala com um certo aplomb, com certa importância, né, dizendo assim: a sua liberdade termina quando começa a do outro. Jean-Jacques Rousseau. Ela não fala Jean-Jacques Rousseau, mas ela poderia falar. É atribuído a Jean-Jacques Rousseau essa frase que nós trazemos esse legado do humanismo, do chamado primeiro humanismo, 1750, mais ou menos, aonde o grande filósofo, a ele atribuído, sem constatação, que teria dito que a minha liberdade começa quando termina do outro ou a minha liberdade termina quando começa a do outro. Há uma diferença fundamental nos tempos de hoje, e nós podemos reverter essa frase, algumas pessoas estão fazendo isso, entre elas eu, que a minha liberdade começa com a liberdade do outro. A minha liberdade começa com a liberdade do outro. Dizer que a minha liberdade começa com a liberdade do outro, no sentido que eu estou utilizando, que não é o sentido que o Luke usa, que o Luke usa um sentido moralista, né? Ele também usa isso. A liberdade começa com a liberdade do outro, dizendo assim: não seria justo eu ter liberdade se o outro não tivesse. Isso é o bom senso. Isso é o óbvio, né? Mas minha liberdade começa com a liberdade do outro, porque eu só posso saber de mim naquilo que me falta, no meu Unheimlich, no meu sinistro, no meu estranho de mim mesmo, no meu êxtimo, palavra utilizada por Lacan no seminário 16, o mais íntimo de mim mesmo é a minha transcendência, o máximo da minha imanência é a minha transcendência. Volta ao senhor Russell, né? Então, eu preciso da liberdade do outro. Eu preciso que este outro não esteja preso a uma mentira sobre a sua essência, que esteja fora dos romances familiares e que ele esteja do lado dos poetas, dos escritores criativos. Para quem não sabe, eu estou citando textos de Freud, 1908. Romances familiares, 1908. Escritores criativos, 1908. Romances familiares é uma coisa chata, né? Que é a pessoa que se determina a partir de um elemento sem furo, enquanto escritores criativos é uma coisa vívida. Eu preciso do outro para ter notícias de mim. Então, é necessário isso. Como é necessário o oxigênio. É da estrutura do humano e da ética do humano e não da moral, meu querido Luc Ferry, do meu ponto de vista. E outras pessoas que trabalham a alteridade agora, então já dei duas noções de alteridade. Alteridade, ou seja, minha relação com o outro, onde eu defino minha identidade, como a Helene falou. Né? Nós estamos à busca da identidade. Nós fomos balançados na nossa identidade nessa passagem do mundo vertical para o mundo horizontal. Então, existem três concepções de outro nesse momento no mercado das trocas simbólicas, para falar de um outro filósofo, Luiz Althusser,
O primeiro é defendido pela psicologia positiva, a quem eu já fiz todos os elogios necessários nesta noite, que é o reconhecimento. Sabe, gente, há que, muita gratidão. Tem que... Olha, eu não sei nem como dizer, sabe? Se eu ganhei o campeonato de Wimbledon, meu nome é Djoko, se você começar a treinar, semana que vem você vai ganhar o Wimbledon também. Porque vai atrás do seu sonho. Você vai chegar lá. A maioria chega no pesadelo. Um ou outro chega no sonho. Não é possível. Quando eu vi o discurso do Djokovic domingo passado, falei, pelo amor de Deus, cara, volta para a quadra. Vai jogar, deixa que a gente cuida do conceito. Né? Vai cada um no seu território. E, então, existe essa alteridade que leva... O jornal, o Globo de ontem, quem é que falava o Globo de ontem? É muito... enfim, não importa. Vai nessa, então, existe essa alteridade, a alteridade moralista defendida pelo Hugo Ferri e a alteridade freud-lacaniana defendida por mim. Você quer começar? Thalita está com o microfone na mão. Aproveitar. Dizendo. Tema. Já passamos, Dorotea, já chegamos à Alemanha daqui a pouco. Já que a Helene falou de identidade, e na sua resposta também fica uma deixa aqui, queria trazer um pouco o debate para essa articulação entre teoria e clínica. Ai. Primeiro ponto, talvez, seria que esse debate da identidade, inclusive fora da psicanálise, é um debate que muitas vezes se apresenta como um campo minado para o intelectual que se coloca a falar dessas questões, porque parte do pressuposto que só se fala em identidade a partir de um viés essencialista. A gente pode notar um crescimento desse discurso das identidades por toda a parte, e eu queria colocar... Em contraposição... Sim, mas eu acho que você deveria dizer por que é necessário você falar um pouquinho mais de por que essa questão da identidade foi tão criticada e por que Sartre teve que fazer o texto. Não, senão ninguém vai entender. Eu ia deixar para você falar disso, porque era uma das questões que eu ia então, fazer. Então, deixa de que eu você falo. Trazer então, continua, a discussão continua. De outras áreas para a psicanálise. Então, essa questão da identidade que eu estou colocando de essencialista, que você acabou de dizer também, eu queria colocar um aforismo seu e aí te pedir para fazer essa articulação com o Sartre. O aforismo é: os sintomas neuróticos são formas impróprias de resposta a quem é eu. Os sintomas neuróticos dão nomes impróprios ao sujeito. Você pensa a psicanálise se valendo de outras áreas. Então, quem frequenta os seus cursos e suas obras percebe isso. Tem um teor sartriano existencialista nas suas articulações. Sartriano. Jean-Paul Sartre, existencialista, famoso pela frase "a existência precede a essência" e por outras articulações, aparece isso no seu pensamento. Queria que você comentasse um pouco a validade clínica disso, porque você parte da clínica, vai para essas teorias e volta depois para a clínica, o que dá para perceber num aforismo como esse. E aí eu coloco também a questão, nesse debate da identidade e essencialismo, uma frase sua: neurose, psicose e perversão são mentiras. Como pensar essa questão da identidade também nesse viés clínico, quando a pessoa se coloca nessa situação de impasse? Ah, eu sou histérica. Ah, é porque eu sou obsessivo. É isso. Uma aula. Terminaram suas perguntas por hoje. Combinado.
Eu acho que é chocante quando alguém diz, eu sou um médico, quer dizer, quando um médico diz que uma neurose, uma psicose ou uma perversão sejam mentiras. É chocante, não é? Dá a impressão de um desrespeito ao sofrimento humano. Dá a impressão a uma falta de empatia. Dá a impressão que, como a gente estivesse exigindo todo mundo ser normal, entre aspas. De onde é que me veio essa ideia de chamá-lo, chamar esse fenômeno dessa forma? Dois exemplos, um clínico e outro teórico. O clínico. Me acompanhe um minutinho. Quando eu digo um obsessivo, imagine o que vocês pensam. Eu poderia, por exemplo, dizer, está no banco, ele é o caixa, ele conta as notas, ele tem uma caneta ao lado da outra, nessa ordem. Né? Ele vale do seu sintoma para ser um bom caixa de banco. Se eu fizer selecionamento de... Como você faz? Selecionamento de pessoal, caixa de banco, põe obsessivo lá. Vai ter menos erro, vai ter menos falha, vai fazer tudo direitinho e tal. Eu não vou colocar a histérica. Ah, e quanto tinha a minha amada? Deixa eu ver. Tinha, eu, olha, eu juro que eu sabia. Eu contei. Mas, pô, mas. A quanto é você? Vai. Então, eu poria uma histérica ao lado obsessivo para o obsessivo fazer o trabalho da histérica na caixa do banco. Eu estou sendo caricatural? Evidentemente que eu estou sendo caricatural. Mas a gente reconhece assim. Né? Eu me lembro uma vez, há muitos anos, numa mesa de congresso, todo mundo foi no restaurante, entrou uma mulher X, e todos os homens disseram assim, olha lá, histérica. E alguém que não era do ramo perguntou para uma mulher de um psicanalista, o que eles estão falando do que é uma histérica? Virou a outra e disse assim, eu aprendi com eles quando eles falam que é uma histérica, é uma mulher linda, loira, interessante, simpática, atraente, e eles falam assim, é uma histérica. Né? Eu achei genial essa resposta. Né? Me ficou isso, olha, isso tem mais de 30 anos, esse exemplo. Não é? Décadas. Então, eu posso dizer mais ou menos o que é um neurótico obsessivo, posso dizer histérica, posso dizer o perverso. É só ligar no jornal político do dia. E é fantástico como o perverso é o neurótico que deu certo, como diria Freud. Né? O cara, enfim, todo mundo sabe. Ou psicótico, a gente sabe se é psicótico, se é perverso, neurótico, se é obsessivo. O que eu estou fazendo? Estou usando classificações. O ser humano é classificável? Não, mas eu estou usando classificações. Portanto, ele se desumanizou. Portanto, isso é uma mentira. É uma mentira frente à pessoa que ela é. E como é que é o normal? Não tenho a menor ideia de como é que é o normal. O normal se pega um a um. Repito, o normal se pega um a um. O normal é a pessoa que me provoca, o normal é a pessoa que me seduz, o normal é a pessoa que me surpreende, o normal é a pessoa que me entende por um segundo, o normal é uma evidência, o normal é o gesto perfeito, como eu queria dizer, como falaria Nietzsche. Né? O normal é um momento da existência onde as forças reativas e ativas se conjuminam numa base fundamental para a criatividade. O normal é aquele momento essencial que faz com que você se desconheça desde si mesmo. Isso é normal. É você suportar esse desconhecimento sem a busca imediata do reconhecimento, porque o reconhecimento vai contra a criatividade. E eu poderia ir por aí. Né? Então, alguém diz, aliás, que eu... Uma vida sofrida da psicanálise. Eu não tenho vida sofrida nenhuma em relação à psicanálise. Eu acho a psicanálise do capeta
E é um prazer tão grande ver o ser humano com os olhos da psicanálise, que eu proponho a todos vocês olharem o mundo pela psicanálise. Que, enfim. Aí vem o Dr. Nietzsche, seu primo distante, e faz uma filosofia do martelo. Ele pega o martelo e quebra os fundamentos das éticas humanas dos últimos 2.800 anos. Ele quebra da martelada no fundamento da ética cósmica, ou seja, a ética da natureza, ele dá martelada no fundamento da ética religiosa, ele dá martelada no fundamento da ética humanista, né? E ele diz o que existe é o nada. Sartre retoma Nietzsche e Lacan retoma Nietzsche também. Eu acho que Lacan é muito mais nietzschiano que Freud, que tinha ainda uma esperança de completar o incompleto. Lacan não tem a menor esperança de completar o incompleto. Vejo, então, que eles beberam da mesma fonte e poderiam, talvez, ter se colaborado mais. Não se colaboraram, mas isso já faz parte da fofoca de Saint-Germain-des-Prés. Fala, Dorotê, da Alemanha para São Paulo. É, de Alemanha para São Paulo, falando em Nietzsche, eu vou chegar no Nietzsche agora, viu? Parabéns, Jorge, mais uma vez, pelas suas pílulas de psicanálise e pelos seus aforismos. Bom, eu dei uma olhada, só por curiosidade, quem mais escreveu aforismos, né? Para saber, não por último, para saber em que companhia você se encontra. E aí eu encontrei uma coisa muito curiosa. Eu me encontro em boa companhia, não sei se ele se encontra em boa companhia. Ah, sim. Bom, eu encontrei alguma coisa muito curiosa, é que os alemães têm uma tradição longa nessa verdadeira arte de dizer muito em poucas palavras. Bom, eu vou citar alguns. Começa com o Johann Wolfgang von Goethe, né? Depois tem os românticos, o Jean Paul, o Friedrich Schlegel e o Novalis. O Schopenhauer, o nosso amigo Frederico Nietzsche. O Franz Kafka escreveu aforismos. O Ludwig Wittgenstein e o Theodor W. Adorno. Bom, e para lá do Canal da Mancha, o Oscar Wilde. Você está vendo que nós temos filósofos, alguns, mas nós temos, sobretudo, poetas que gostaram de escrever aforismos. Bom, as suas pílulas, portanto, mantêm uma tradição literária, né? Bom, o que, que caracteriza os seus aforismos? Eu posso, né, lendo esses aforismos, eu posso ver que eles são, na sua esmagadora maioria, são chistosos. Mas eles também intrigam, eles quebram as expectativas, como bons, né, como bons aforismos. Pertencendo à psicanálise, só podem ser chistosos, né? Porque, no fundo, no fundo, o inconsciente, ele se manifesta pelo chiste, né? E eles tocam lá, os seus aforismos tocam lá onde não tem razão, onde não há o sentido, onde há o nonsense. Do qual, aliás, todos nós gostamos, né? E sobre isso eu achei um aforismo de quem? Do nosso amigo Friedrich Nietzsche, que diz o seguinte: como o ser humano pode gostar tanto do não sentido? Enquanto pelo mundo afora as pessoas dão risadas sobre o não sentido, eu fico me perguntando por quê. Aí eu chego à conclusão que pode se dizer que
em quase todos os lugares onde há felicidade, há o gosto pelo não sentido. Eu gostaria, então, te levar, né, esse aforismo do Frederico para o Jorge e gostaria que você comentasse essa afirmação do Friedrich Nietzsche. Dorotea tem a generosidade de falar dos autores que ela sabe que eu mais me refiro, mas que mais me encanta no sentido de... E que encantou muito a Freud. Freud, não sei se você sabe, ele começou a ler Nietzsche, parou e disse: eu vou parar de ler Nietzsche, senão vou ver que tudo que eu fiz ele já fez. Né? E... eu vou fazer um... Então, primeiro, agradecer a lembrança, agradecer o alemão bem falado. Agora, se alguém me falar Kafka, eu saio correndo. Prefiro falar como a gente fala, Kafka. Tal. É mais, né, mais doce, vamos combinar. Mas eu queria... destacar um aspecto, acho, para reforçar um aspecto que a Dorotea pôs no nosso debate dessa noite, que é o X. O X, como vocês sabem, é objeto de estudo de Freud na década de 1900 a 1905. No começo do seu ensino, no começo da montagem da sua teoria, ele faz o famosíssimo livro X e suas relações com o inconsciente. É de a gente se perguntar, principalmente para quem está chegando na leitura freudiana, dizer... por que que esse homem que está falando sobre sonhos, sobre inconsciente, sobre via régia, sobre histeria, sobre obsessão, sobre psicose, por que que esse homem vai dedicar um livro a falar de piada? Né? Ele ficou analisando stand-up lá na Áustria. Né? Quer dizer, que é estranho, as pessoas não compreendem. Talvez, ouvindo Caetano Veloso, possam compreender que, quando você faz Irene rir, é algo muito importante, porque é mais importante você fazer uma mulher rir do que uma mulher compreender. Né? Depois o homem vai achar ela boba porque ela riu, mas está na base de fazer Irene rir, é mais importante do que todos os europeus. Por quê? Porque a mulher está além da civilização. Porque a mulher não se satisfaz e não basta a ela, isso é Freud, não basta a ela os desígnios civilizatórios, ela aponta mais além. Ela sempre aponta o mais além. E o mais além é capturado além do discurso da palavra, além do circuito da palavra. O xixi, que não é uma piada, é uma fulguração rápida de sentido que explode o lugar comum e faz as variações infinitas que são tão diversas, são divertidas e fazem a Irene rir. Então, acho que o Nietzsche me ensinou essas coisas, né? E Freud me ensinou bastantinho, né? Para saber a importância de nós recuperarmos um gozo fundamental que ficou estreitado no discurso estabelecido da moral. E quando você retoma o xixi, você refaz um significante que estava amordaçado em uma frase a ter um novo vigor de múltiplas significações, tais quais uma célula da pele hoje pode voltar a ser totipotente, se transformar numa célula do seu pâncreas e fazer com que você não morra mais de pancreatite alcoólica, possa substituir o seu pâncreas através daquela pele e tomar caipirinhas até o resto da vida. É, isso é fundamental. Dankeschön. Bom, já. Não,
que tem um aforismo seu exatamente sobre isso. Página 105. Olha, fez a lição de casa, hein? Uma psicanálise Olha, pode dar... Olha, todo mundo o seu livro, por favor. Está todinho... Está todo mundo assim... Agora ele vai... Está todinho rabiscado, todo... anotado. Uma psicanálise pode dar aos analisandos hoje a possibilidade de serem homens, mulheres, prontos para todas as circunstâncias. Gente... Quem quer falar aqui? Só tem o vídeo do Camilo. Hã? O vídeo do Camilo que ele mandou para nós. Ah, não, não dá mais. Não, é um minutinho. É bem rápido. Tá bom. Sim. É um minuto, né? É literalmente. Eu não vi o... Tá bom. É bom? É. Ele está assistindo. Olá, pessoal. Camilo Ramírez falando do México. E olha o que tem aqui. Tem um livro... muito interessante, de nosso amigo e colega Jorge Forbes, Pílulas da Psicanálise, que a Letícia e a Teresa Genesini fizeram um trabalho de compilação. Eu acho este livro muito importante, porque, aliás de ser uma condensação do trabalho de muito tempo de Jorge Forbes e dos colegas do IPLA, é uma provocação importante para todos nós que trabalhamos na psicanálise. E ele nos faz refletir muito sobre a psicanálise, nosso tempo, o tempo que é diferente ao tempo anterior, o tempo que Forbes fala de Terra 2, do laço social horizontal em rede, diverso. E então eu acho muito importante ler este livro, para o psicanalista, essa pessoa que trabalha na empresa, na família, na educação, são sentenças, são frases que vai fazer progredir um pouco no nosso trabalho, vai ser uma provocação importante. Ninguém fica igual depois de ler este livro. Ninguém fica igual depois de entrar neste rio interessantíssimo de frases de trabalho na psicanálise. Então, eu acho importante para todos nós ter este livro, ler este livro, trabalhá-lo. Ao final, tem uma coisa que eu acho muito importante, porque tem todas as referências de palestras, conferências, entrevistas, de onde eles fizeram essa pesquisa para trabalhar essas frases, os aforismos. E, sei lá, eu recomendo muito. Eu estou trabalhando agora este livro. E, aliás, também para fazer a tradução em espanhol, que em breve eu acho que a gente vai ter também. E, sei lá, grande abraço e boa leitura para todos nós de Pílulas de Psicanálise. Até mais. O Camilo está assistindo a gente. Obrigadíssimo, Camilo. Eu não tinha visto ainda seu vídeo. Camilo é professor da Universidade de Monterrey, no México. Monterrey, estou falando com sotaque americano. What the hell? Monterrey, México, que é a cidade que corresponde ao México, a São Paulo. É a grande cidade industrial do México. Ele é professor da Universidade de Psicanálise e Psicologia e, como vocês viram, fala português com a gente. Então, obrigadíssimo, Camilo. Vamos abrir aqui? Vamos para as perguntas. Quem tiver pergunta, principalmente quem for aluno da primeira ou da segunda turma, e também quem estiver assistindo aí no YouTube, eu estou aqui lendo as perguntas também. Podem escrever. Alguém aqui gostaria? Ali, ó, tem... boa noite a todos, boa noite, professor Forbes. A minha dúvida é o seguinte... Qual é seu nome, por favor? Eu me chamo Karen. Karen. Isso. Tem algum aforismo ou algum tema que hoje, após você muito repensar, discorde totalmente do que foi escrito? Deve ter, eu não fiz nenhum. Deve ter, seguramente. Algum específico, aquele que está em pauta do dia a dia, medicina, psicanálise, ciência, tecnociências? Como eu disse, seguramente tem que ter. Mas...
Dá você um exemplo. Posso citar um? Claro. Página 64. Ciência e psicanálise caminham juntas. A ciência progride. A clínica psicanalítica muda. O que tem? Por exemplo, algo aí mudou do início dessa reflexão e hoje você repensou e chegou a uma outra conclusão, por exemplo? Essas reflexões já são fruto de uma mudança de Terra 1 para Terra 2. Eu não dei conta ainda dessas mudanças. Eu não estou fazendo as mudanças depois da Terra 2, porque eu acho que vai ficar muito tempo. Então, são todos eles de mudança em relação à psicanálise edípica, chamada Primeira Clínica de Lacan, que é a clínica freudiana por excelência. Essa frase que você leu, eu leria da seguinte maneira agora. Como são aforismáticas, eu posso ler de uma maneira diferente amanhã. Né? Ciência e psicanálise caminham juntas. Por que eu digo isso? Porque meus colegas, especialmente os psicanalistas ditos lacanianos, acham que a psicanálise vai deixar de existir por causa do avanço da ciência. Eu não acredito nisso nem um segundo. Né? Eu tenho um trabalho com vários que estão aqui presentes, há 15 anos, no Centro de Genoma Humano da USP, e fomos chamados para lá pela titular de genética, que é a professora Maya Nazat, porque ela entende, e nós hoje em dia aprendemos bastante genética com ela, que a determinação genética não dá resposta ao ser humano, contrariamente ao que poderia ter sido pensado, que você, tendo o seu genoma, você saberia o que te determina, por onde eu comecei nessa noite. Então, eu acredito que os verdadeiros cientistas não são aqueles que têm um saber total, ao contrário, são aqueles que sabem manter a dúvida viva. E, nesse sentido, acho que psicanálise e ciência caminham juntas, só que de maneira diferente. A ciência progride, ou seja, no momento atual das nossas pesquisas, tal coisa. Então, esse momento atual, falo de uma progressão. A ciência funciona, para citar o querido Nietzsche da Dorothée, funciona como uma força reativa. A força reativa é aquela que se impõe no confronto de outra. Matemática é uma força reativa, física é uma força reativa, biologia é uma força reativa. Quando eu digo, no momento atual do meu conhecimento, eu estou falando, eu reajo frente ao que eu conheci e trago um novo conhecimento. A psicanálise reatualiza o vazio a cada momento. No farol da ciência, que a ciência vai trabalhando e ilumina um farol, você tem novas sombras. E nós, a meu ver, a psicanálise é quem melhor fez a lição de casa de Terra 2 até hoje, entre todos os discursos sociais. Eu acho que o direito não fez, a pedagogia não fez, a medicina, então... Os médicos, meus queridos colegas, vão se haver com o ChatGPT, vão ver o que é bom para a tosse, de terem insistido tanto em Terra 1. Então, ciência e psicanálise caminham juntas, a ciência progride, ela tem noção de progresso, nós não. A clínica psicanalítica muda. É claro que a palavra muda aí é um jogo de palavras. Uhum. A psicanálise muda, ou seja, silencia, e a psicanálise muda, ela se altera, e hoje em dia você não faz mais análise como você fazia há 50 anos atrás, por exemplo. Se o Freud estivesse vivo, eu tenho praticamente certeza que ele não trabalharia mais como ele trabalhou. Obrigada, professor. De nada. Forbes, oi. Veio uma pergunta aqui. Nós estamos nos estertores do dia. É bem nesse gancho. Só que, gente, oi. Não tenho medo do microfone. Tá bom. O Pedro pergunta, vou fazer um gancho da pergunta dele com o que você falou agora. Ele pergunta sobre... Vou fazer a pergunta antes da pergunta. Não, um gancho. Entre a pergunta dele e o que você falou agora.
O Pedro ele pergunta sobre a releitura, que ele comenta que Lacan fez a releitura do Édipo freudiano. Essa psicanálise de hoje exige também uma releitura do Édipo freudiano? Respondendo ao Pedro, eu respondo também à Thalita agora há pouco, ou comento mais algo que ela falou, que meus trabalhos, eu importo vários elementos, como importa a filosofia. Estou longe de ser filósofo, vamos combinar. Eu faço uma importação da filosofia para esclarecer, para ficar mais evidente, os aportes psicanalíticos. Freud fez isso. Ele trouxe biologia. Biologia era... Biologia não, desculpa. Trouxe biologia também, mas... A grande ciência do início do século XX era a física. E Freud se valeu nisso para discutir a teoria das pulsões, por exemplo. Depois, Lacan utilizou vários aportes, aportes matemáticos, aportes lógicos, mas, sobretudo, os aportes do curso de Linguística Geral, publicado por Ferdinand de Saussure, em 1916. E ele o diz claramente em texto que eu comentei com vocês no curso. Ele, Lacan, diz: eu pude evidenciar a lógica do significante contido na interpretação dos sonhos de Freud e entender que ele nos dava uma lógica do inconsciente, porque, a diferença dele, eu pude me munir de uma nova ciência que surgiu em 1916, a linguística, que, pelo seu peso de verdade, elucida compreensões e incompreensões que fizeram da obra freudiana. Isso que eu acabei de falar, vocês encontram no texto de Lacan, A Instância na Letra do Inconsciente ou A Razão Depois de Freud. Ou existe uma razão depois de Freud. Então, Lacan se vale disso para ler o Complexo de Édipo, que, em épocas remotas do lacanismo, era chamado a leitura estruturalista do Édipo. O Édipo como estrutura. O que queria dizer o Édipo como estrutura? Uma família que não tivesse pai, pode ocorrer, né? Você nasce, o pai é desconhecido, o pai morreu, não quer dizer que não tivesse alguém numa função paterna. A leitura estrutural quer dizer que não precisa tanto personagem, precisa ter os elementos da estrutura para fazer as ações a ele imputadas. Tem muita mãe que tem função paterna, tem muito pai que tem função materna, e por aí vai. Então, ele aprende isso com seu grande amigo Lévi-Strauss, ele e Jacques Lacan, né? Que Lévi-Strauss cria isso no Brasil, ou a partir da estadia dele na Universidade de São Paulo, na Missão Francesa de 1930-32-34, ele cria a antropologia estrutural, e Lacan se vale dos trabalhos de Lévi-Strauss, dos trabalhos de Jacobson, Romain Jacobson, que tinha fugido da Europa e foi para Nova York e está voltando depois da guerra para Paris, e se vale de Fernando Saussure e pode fazer o Édipo estrutural. Pedro, eu não diria para você que existe uma nova leitura do Édipo. Existe uma nova leitura que é necessária na psicanálise, Pedro, um além do Édipo. Eu acho que nós mantemos o Édipo tal como ele foi concebido por Freud, relido por Lacan, mas nós não estamos relendo o Complexo de Édipo, nós estamos relendo uma psicanálise para além do Complexo de Édipo. Nós não desprezamos o Complexo de Édipo, ele está presente em todos nós, mas ele não é suficiente para uma psicanálise que tem que enfrentar sintomas de uma pós-modernidade onde vários desses sintomas não têm mais a estrutura linguageira que tinham até recentemente, que era o privilégio do mundo simbólico até 1992, para o privilégio do mundo real, é necessário nós termos dar um passinho à frente, que é essa psicanálise lacaniana do real, que, no momento, nós estamos professando além do Édipo. Perfeito. Muito obrigado. Alguém mais em casa? Em casa, não. Só te mandar um grande abraço direto de Portugal. Ah, já sei. Tá, manda um abraço também. Bom, gente, nós estamos realmente nos minutos finais. Alguém mais na mesa quer... O que você quer falar, Thalita?
Tereza. Eu queria falar que o que eu acho também muito legal nesse livro é que você pode abrir a página ao léu e ler um aforismo. Não precisa ter uma sequência. Eu acho isso super legal, porque, de repente, você se vê tocado por uma frase e aí você vai lá procurar e pode ler no site. Enfim, você pode fazer até... Você pode trabalhar com psicanálise e usar o livro para te ajudar, ou pode começar a se interessar por psicanálise a partir desses aforismos. Gente, eu sou apaixonada por esse livro. Então, eu convido vocês a terem essa experiência. Ok? Obrigada. Bom, não vou falar para você. Não, acho que a Manoli pode te levar em todas as feiras de livro. Só isso. Não, quero agradecer a todo mundo que veio, quero agradecer a FAAP, as nossas colegas que estão fora de São Paulo, fora do país, os que estão aqui presencialmente, e, claro, ao autor Jorge Forbes. Muito obrigada. Eu queria também agradecer aos mesmos já agradecidos, quer dizer, principalmente a vocês, que trouxeram calor para essa noite paulistana, né? Muito bom estar com vocês em presença. Vocês de casa, abraço forte. Na próxima vez, venham também aqui. Dorotê achou um cenário lindo, né? Olha a estética dela. Ela foi achar na Alemanha essa janela. Ela ficou exatamente, não é obsessão, não, mas ela ficou exatamente no meio da janela, né, com o vidro das duas partes. Olha só, com a altura correta. Assim, dá para fazer um conto só olhando a Dorotê aqui. Né? Olha que maravilha, que a gente não escapa de certos aspectos. Então, Dorotê, obrigadíssimo. Elaine, obrigadíssimo. Camilo, obrigadíssimo. Assim como Letícia, assim como Tereza, assim como Thalita. Obrigada também. E assim como vocês todos, Fabrício e todo o povo queridíssimo da FAAP, né? Obrigado e nos vemos em breve. Tchau.